What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. You've got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride. And I'm so dizzy, don't know what hit me. Nós nos conhecemos na igreja, lá no Vidigal, onde nós moramos. E nós começamos a fazer crisma, mas durante todos os 2 anos da crisma, nós não conversamos em momento nenhum. Acho que assim, só em momentos de dinâmica, de grupo, mas parar para conversar assim, sobre a vida, sobre o que a gente gosta, o que a gente não gosta, a gente não teve esse momento, nem nos retiros da crisma. E aí, no último dia da crisma, que a gente foi para se confessar, no dia seguinte ia ser a nossa cerimônia. Não sei, eu sentei do lado dele, tinha um banco vago, e aí eu puxei assunto, comecei a conversar com ele, e dali a gente começou a ficar amigo. Realmente, a gente não conversava nada, né? A gente era do mesmo grupo, era muito difícil eu falar com ela, ela falar comigo. E olha que eu falo muito. Exatamente, e eu já não falo nada. E conforme ela falou, a gente, no último dia de crisma, fomos nos confessar e começamos a conversar. Do nada, você sentou do meu lado, né? E a gente se identificou bastante. Exatamente. E a partir daí, ficamos conversando, MSN... Orkut? Orkut. E... da minha parte foi surgindo um gostar mais que amigo dela. Até que num retiro de crisma eu pedi ela em namoro. Pra ela foi meio que um baque, né? Nós éramos muito amigos, então assim, eu não via um algo a mais ainda, apesar de eu gostar muito dele. Então quando ele me pediu em namoro, eu falei, uau! E falei, não, realmente é isso que eu quero. E aí eu fui vendo que o gostar em relação a ele era muito mais do que um gostar com relação à amizade. Mas que eu ainda não havia percebido isso. E aos poucos isso foi ficando cada vez mais claro e mais óbvio. Demorou muito tempo. E ele foi uma pessoa assim, muito importante na minha vida. Porque... ele ficou do meu lado no momento mais difícil que eu tive. Foi quando eu perdi a minha mãe. Então, ele não me abandona em momento nenhum. E não tem como não amar uma pessoa que cuida de você, que fica com você em todos os momentos. Então, o amor só aumentou nesses 5 anos que a gente está junto. Até o momento em que a gente falou que o que a gente quer é viver junto para sempre. Então, tá aí, vai chegar o nosso casamento. Vai ser a realização de um sonho, vai ser um momento muito significativo. Nossa vida. The world is beating you down. I'm around through every mode. You're my downfall, you're my muse. My worst distraction, my rhythm and blues. I can't stop singing, it's ringing in my head for you. My head's underwater, but I'm breathing fine. You're crazy and I'm out of my mind. 'Cause all of me loves all of you. Love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you.
perfect imperfections. Give your all to me, I'll give my all to you. You're my end and my beginning, even when I lose, I'm winning. 'Cause I give you all of me, and you give me all of you. I give you all of me, and you give me.